Bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, é Deus Ania Eletrônica com você. Deus Ania Eletrônica. Com a TV, a marca Philcon. Olha aí, ó. Ela tá aqui com a cara para cima para ficar mais fácil a gente ver o que tá acontecendo. O cliente chegou falando que era só para programar. Vai programação. Eu digo, não. Só que ela não trouxe ela, não. Falou que era para programar. Eu digo, não, fala o seguinte: se for para programação, você procura um atenista, deixa o para-bota, vai em sua casa e faz a programação lá. Então, gente, é o seguinte. Então, o cliente veio com ela, quer dizer, veio sem ela, sim, se informar, procurar se eu estava desocupado para fazer uma programação na TV, tá desprogramada. Eu acho que foi meu menino que mexeu, eu digo, rapaz, desprogramou, foi, como é que ela está lá? Não, está escura, ninguém vê a imagem não, tá aí, é programado, me programou. Não, você procura um atenista que mexe para a bola, que vai lá na sua casa, sem precisar tirar a TV do painel, nada. Mande ele ver, visualizar, ele vai realmente dizer se é a antena, o que que é, o que que foi. Aí o rapaz foi lá, aí o rapaz nem foi lá, ela pegou, levou pra casa do rapaz que programa, que faz problema de serviço de antena. O rapaz foi, olhou, não, aqui não é negócio de programação não. Aí o rapaz pessoalmente trouxe aqui pra mim, o que mexe com a antena. Aí também já falei também com a dona também. Veja só como é que ela tá aqui. Ela queria que eu fiz só programasse, que ficasse boa só programando. Olha aqui, ó. Tomada. Stand-by aqui, ó. Apertar no botão de power. Apertei. Nada, não ligou ainda não. Aqui atrás tem um botãozinho. Tem um botão errado, gente. Bem aqui embaixo tem um botãozinho. Apertei. Olha aí, ó. Nome Philco aí, ó. Ó. Philco. Você vê com muita curiosidade, ó. Nome bem grande, ó. Philco. Então, tudo bem. O defeito é isso aí. Agora você cai na besteira, o cliente chega falando pra você que o defeito é só programação, você cai na besteira, vai, desmonta a televisão dessa, que às vezes você vai tentar programar de um jeito e de outro, não programa, caçando, recurso no controle. Aí o cliente, se você for uma pessoa que está começando agora, você abestar de tal maneira que você chega até a abrir, porque o cliente quer que você resolva programando, de qualquer jeito, sem botar nada. Aí você vai cair na besteira, você vai perder um tempo aí e não resolve. Vamos lá, desmontar ela. Essa aqui ela tira os parafusos, gente. Essa aqui ela usa parafuso da tampa traseira. E aqui embaixo ela usa vários parafusos, ó. Tá certo? Você tem que tirar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete parafusos. Aí você vai levantar a tampa dela. A placa dela, ó, é na tampa. Aqui é complicadinho. Isso aqui, ó. Pra sair é bem duro pra sair. Quase eu tirei aqui. Tem umas travinhas de um lado e outro, ó. Cuidado pra você não romper isso aqui. Agora vamos fazer o seguinte. Vou tirar aqui, ó. O LED dela é só um soquete. Simples, ó. Positivo e negativo. Vou colocar a tampa dela pra cá, ó. Pra algum lugarzinho. Tá aí. Agora vou testar o LED, ver se elas estão queimadas ou não. Meu cálculo é LED queimado. Testador de barramento. Tá aqui só soquete do LED. Positivo do testador. Tem que ser no positivo do LED, que é o vermelho. Negativo no branco. O testador, ó, não disse nada ainda. Não mediu nada. Nada, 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 nada. Então, significa, quando o testador tá dando medida alguma coisa, ó, vai dar sinal lá, ó. E nada. O LED tão queimado, o LED. E pelo que eu vejo aqui, queimou tudo, então terou um bocado. Agora eu tô com sorte. Vou pegar pra você aqui o modelo. Esqueci de botar, de transferir o modelo antes. TVPH42 F10DSGWAC. É o modelo dela, viu? Correto? Só, sabe por quê? Eu comprei uma televisão aqui,
um tempo desse. E tá tudo zerado os LED. Vamos lá. Tá bem aqui. Dá mesminha, ó, gente. Tá só o brinco aqui, o LED, ó. Vou já tirar. Já tirar. E vale tudo. O resultado, correto? Aqui, gente, a outra. Tá aqui de montadinha já, ó. Vou testar aqui pra vocês verem. Gente de Deus. Vai ser só o brinco aqui, viu? Vai ser bom demais. Beleza? Deixa eu testar bem aqui pra vocês verem. Vamos ver se acende. Tirei a tela. Que a tela não tá boa. É assim que tem que fazer. Apertei aqui no botão de power. Apertei. Olha aí, meus amigos. Essa aqui é a que eu tenho, ó. Tá só o bico de boiada, ó. Olha aí, ó. Aqui eu tenho. Eu vou botar a tela pra cá. Fica mais fácil. Que se ela é da mesma, não precisa eu tirar o rolê e botar pra outro molde. O molde aqui é da mesma. E tá novinha. E aqui eu retorno de volta. Vou desligar aqui e vou tirar. Já que eu volto, gente. Aqui eu volto, meus amigos. Vai dar certinho. Viu, gente? Dá mesminha, viu? Vou combinar os modelos aqui pra ser da mesma. Aqui é a da TV que eu tô trabalhando. Vamos lá, novamente. TV PH42F 10 DSGWAC. A televisão que eu vou aproveitar. Vamos lá. TV PH42F 10DSGWAC. Eita. Aqui deu só o coco, viu? Eita, mas deu bom. É já, gente. O que é que eu falo pra vocês? Sempre. Quando chegar a televisão por aí, negociei. Tá? Negociei. Negociei com o seu amigo. Ele quer lhe passar pra você baratinho. Você chegou, quebrou da tela, você compra baratinho, guarda aí, né? Chegou aí, né? Com a tela quebrada, pegou um raio elétrico lá, queimou uma placa, mas a tela tá boa. É assim, porque são peças originais. Agora, se você não tiver outra peça, você vai botar o avulso, então você vai comprar um kit de barramento no Mercado Livre, beleza? Vamos para o final da dica. Eu vou tirar a tela dessa televisão aqui e vou botar a tela para esse molde aqui, ó. Tá tudo zerado aqui, ó. Tudo limpinho, ó. Viu? Que é a mesma coisa. Tudo é uma coisa só, tá aí, ó. Tudo limpo, viu? Aqui tem esse parafuso para tirar aqui, ó. Tirar esse negócio aqui, ó. Que tá pregado da régua, ó, com cuidado, ó. Soltar a régua do display, ó. Tá certo? Passar logo aqui um pincelzinho para não deixar essa terra se agarrar na volta. Deixar tudo descoladinho aqui para na hora de fazer os procedimentos. Na hora de você tirar essa tela por cima por lá, ela não tá pregada em alguma coisa, viu? Tira com cuidado, viu? Tá bom? Vamos fazer isso agora. Solto. Aí você tá sossegado. Agora você vai fazer isso o quê? Como já soltei os parafusos aqui, ó. Só tem parafuso aqui embaixo, ó. Agora aqui você vai virar de cara para cima a televisão. Aí você vai com uma espátulazinha aqui, ó, destravar essa moldura frontal, ela com a cara para cima. Tirar o display e botar para esse molde aqui, ó. Tá só esperando, viu? Porque se eu for tirar esses LED daqui, desagarrando com muita luta e empenando eles, para quando eu vi internet botar aqui, eu vou te falar, tem trabalhado muito, hein? E aqui tá mais fácil. Vai ficar original. É só virar aqui, como eu falei para vocês. E ela é uma Smart TV, hein, gente? Tá aqui, pronto. Só se meter aqui a espaltazinha aqui, ó. Uma faca adaptada, ó. Aqui, ó. Ó. Pronto. Travando. Então, já soltei a moldura aqui, ó. Levanta de boa. Você tem que já estar sabendo que essa régua da tela tem que estar solta já. Com a unha aqui você vai ver se a tela é colada ou não. Ó, gente, a tela é solta. A tela é solta, viu? Só meter a mão aqui por baixo. Levante com cuidado. Ó, o braço para não enganchar na régua. Dê uma puxadinha para cá, ó. A mão tipo uma caranguejeira.
colocar num lugar adequado, ó. Pronto, tá num lugar maravilhoso aqui. Vou mostrar pra você onde é que ela tá. Olha o que eu botei aqui, ó. Porque quando eu venho com a mão, ó, eu boto a mão aqui por baixo. A releva ela certa, viu? Outra coisa, mas esse serviço aqui você tem que fazer quando você estiver sozinho. Ou então quando você estiver com alguém que tem experiência na área. Para você fazer esse tipo de serviço com gente que não tem experiência e não entende o assunto e ficar pelo meio, só porque é amigo seu e amiga e menino por meio, não pode. Porque você vai quebrar sua tela. Alguém quebra sua tela e você fica em prejuízo é você. Tem que ter cuidado com isso aí. Tá bom? Televisão de LED é de LED. A gente não pode brincar. O cliente precisa confiar em você e você tem que fazer certo para ter confiança. O molde lá, eu vou tirar daqui do lugar. Tirar daqui, porque ele tá com o LED queimado, viu? Vou botar pra cá. Pra cá. Vou usar o outro molde, viu? Que é da mesma televisão. Vocês viram aí, explicando pra vocês, ó. O LED tá tudo bom aqui, ó. Esse molde aqui, ó. Aqui fica muito mais fácil, ó. Agora aqui, eu vou usar o display. Aqui em cima. Certo? Presta atenção aí. Lá vai com o display aqui, ó. Não vai trabalhar com essas coisas aqui, com sei quem, não sei quem, pelo meio, sem entender de nada. Quem pega o permiso é você. A não ser que você já vem experiente também na área. Aí, já desci aqui o display. Eu vou só alinhar, tá? Eu vou só alinhar o display aqui. Meu amigo Deusinho. Ô, meu chefe. Deusinho, aquele bicho nosso, Deusinho. O que é que nós fazer com ele? Liga, né? A energia acabou de faltar aqui. A energia acabou de faltar, gente. Faltou energia. Faltou energia aqui, viu? Ó, energia faltou de novo. Voltou e faltou. Chegou e voltou sozinho. Faltou energia agorinha, meus amigos. Vou aguardar aqui um pouco. Ver como é que eu posso fazer nesse escuro aqui. Energia aqui. Eu vou usar aqui uma lanterninha. Eu vou ligar aqui o flash também. Pra gente trabalhar aqui. Eu quero nivelar a tela. Estamos no escuro agora, gente. Eu não queria deixar assim. Porque a gente deixando assim, gente, a gente pode até esquecer que já tá no ponto e pode ir lá e vai o problema. Ah, meus amigos, fica ruim agora no escuro aqui. Trabalhar. O que que eu posso fazer, meus amigos? E a lanterna é fraca, gente, ó. Ninguém enxerga não. A lanterna é ruim demais. Só um foguinho velho aqui. Oh, meu Deus. Lá, agora o negócio pegou. Agora é onde o bode berra igualmente vaca, viu? Aqui é onde o bode vai gritar. Falta energia. Ele não pode nem testar a TV de vocês, tá? Sem Falta energia. energia. Foi. Olha aí, ó. Falta energia. Já foi ali fora, fui na outra rua ali, todo mundo tá faltou geral. Eu vou colocar essa moldura aqui no escuro assim mesmo, ver se eu consigo botar. Se a energia voltar, será melhor, né, gente? Oh, meu Deus do céu. Gente, eu vou colocar a mesma moldura da outra. Da mesma dela. Olha. Tudo é um modelo só, tamanho só. Gente, vamos segurar na tela. Já põe na tela com a mão. Pra tela não se jogar, não ficar tremendo, viu? Ó, a lâmpada piscou, a energia piscou. Meus amigos, eu botei a moldura já. No escuro mesmo. Parece que eu botei certo. Se tiver alguma coisa errada, eu vou ter que voltar. Você vai ver que aperrei aqui, viu? Parafuso logo aqui, ó. De baixo. Lá em cima. E parece que a moldura não entrou direito. Eu vou ter que suspender de novo a moldura. Vou virar a TV pra cá. Pra eu poder fazer esse ajuste lá. Ficou um lado
um pouquinho meio de banda, eu acho que não tá bem alinhado não, gente. Aqui. Foi geral. Apiscou umas 20 vezes. Tô no escuro aqui, tão ruim que tava no escuro. Bem, gente, já vi TV. Já travei aqui a mobília frontal todinho. Agora eu vou colocar a régua no lugar, ó. Pronto. Então agora eu vou só esperar a energia chegar, gente, tá? Você me aguarda aí. Posso voltar com outro vídeo junto com esse, sei lá o que que eu fazer. Beleza? Estou aqui com o Deusinho Eletrônico, estamos no escuro. Flash ligado aqui. Vamos que é nóis. Vamos para frente, tá, vem, gente. Vamos lá. Energia faltou, vocês estão sabendo aí. E eu dei um pulo aqui, já tinha colocado a tela, que vocês sabem, já tinha colocado a tela. Já estava finalizando aqui o último serviço aqui. Coloquei a moldura, virei ela, ajeitei a régua da tela e coloquei aqui, gente, já no lugar a tampa traseira da TV, viu? Quero que vocês entendam isso. Teve uma falta de energia aqui. Ela demorou voltar a energia, tá? Jamais você pode testar essa televisão com essa tampa solta aqui, que essa placa é na tampa traseira dela. E é o molde aí dela é de metal e pode grosar na placa e queima, viu? Acha que encarcou direito e não encarcou, viu? Olha aí, ó. Bem colocadinho. É bom você botar também uma fitinha aqui em cima, viu? Pra evitar dele ficar balançando ali. Consegui uma fita isolante aqui, ó. Que realmente quando a gente abre ela, ela vem com essa fitinha. Não essa aqui, é outro tipo de fita, viu? Você faz isso, ó. Ajuda. Não ficar balançando, viu? Agora vamos fazer o teste novamente. Eu vou fechar a televisão novamente. Até que eu vou ter que abrir essa bicha de novo, que é para fazer redução de LED. Reduzir o LED a corrente de LED dessa televisão, fazer a redução de corrente de LED. É bem facinho, viu? Televisão é bem facinho de você fazer redução. Bem facinho de reduzir. Vou colocar dois parafusos apenas. Só para fazer um teste, tá? Vamos testar essa televisão com ela desmontada aqui atrás, não, que você perde a televisão. Pronto. Deixa eu botar uma galera em pé aqui. Vamos lá. Agora vamos ligar no botãozinho aqui embaixo. Ah, não, é aqui não, é do lado de lá. Oxe, onde é que fica os bons? Aí atrás, certo? Olha aí, linda demais. Agora vocês ficam aí. Observa você ver aqui acontecer. Deixa eu ligar ela aqui. Tá funcionando aí? Certo, sem sinal. Sem sinal. Sem sinal, ficou boa essa, só que dali o frete não estava bem colocado. Sem sinal, ligar aqui um cabo de HDMI nela. Liguei. Pronto, gente, olha aí. Vou lá de canal aqui. Tá aí, gente. Então tá aí, ó.
Tá aí, gente. Se inscreva aí. Tamo junto. Até mais. Fui. Tchau. Se inscreva no nosso canalzinho. Deus Zanilla Eletrônica com você. Muito fácil essa questão. Muito tranquila. Certo? O que nós vamos mostrar para vocês agora é a relação existente entre...